descansando aqui um tiquinho depois da pedalada aqui no mercado distrital abandonado. Aí, uma obra grande dessa aqui abandonada. Só olhando o movimento mesmo, só para falar que mais tarde tem vídeo novo. Pensando para pôr do sol. Bonito demais. Mercado distrital abandonado. Lugarzinho até bom, dá uma descansada, caminhada. Aí, ó. Calor demais, não? Ó, o pôr do sol lá atrás, dormindo há 6 horas. Esse mercadinho podia virar alguma coisa, né? Quem tem ideia aí pode comentar quem podia virar. Não sei quem que é esse aqui, se é da prefeitura ou do estado. Tem um pessoal morando ali, colchão, vassoura. Virou ponto de noiado, sei lá o que que é. Pôr do sol mais massa. Cetrans trabalhando ali na frente. Interditou o trânsito. Lazan que vou editar os vídeos ainda hoje ainda. Confere lá e inscreve. Divina área, eu amo Divinópolis. Olha lá a pista lá. Aí vocês inscrevem lá. Dá uma força lá. Finalizando. Agora mesmo eu vou montar na magrela e vazar na braquiária. Tá em cima a igreja Santo Expedito. Frei Galvão. Lá em cima, lá no alto, lá. Rodovia que vai pra BH. Perto do Candelária, Jardim dos Oliveira. Mercado distrital lá, ó. Devia virar um hospital, alguma coisa, né? Podia fazer alguma coisa ali. Olha lá, abandonado. Nem lembro se aqui é aberto. Meio parado aqui, né? Meio deserto. De vez em quando passa uns carros. Planeta Shop. Nem funcionar direito, esse trem não funciona. Esquisito. Aí, ó. Então, até mais tarde. Então, escreve lá, dá um like lá se gostou. Tour por Divi. Divi, amo Divi. Na máscara escrito, né? Então falou, galera, isso aí. Na paz.